Knox, agora ele vem por dentro, na outra ele foi de baseline, girou bem. Olha ele. I'm not even gonna lie to you, coach, I'm nervous. Why is that? I was watching tape last night on Tayshaun Knox. Dude, get after it on D. You get work cut out for you, not gonna lie. Yeah. Knox knows what you're gonna do, and he's gonna work as hard as he can to take that away. Right, okay, so what's the plan? What are we doing? All right, well, as tenacious as Knox is, he can't take everything away. You're too good for that. Right. All right, so we need you to be ready with your in-between game, because that's where the opportunities are gonna come, and we need you to cash in on them. Okay, yeah. Okay, like, whatever you need, coach. Look, I'm not trying to press the issue, but I'm ready. That's what I like to hear. All right, come on, get out there. Let's get working. Hi everyone, glad to have you with us for round two of the tournament. I'm Forrest Hunt. E aquele 5-7 é o Knox, é o cara que eu tô responsável pela marcação. Pô, chegamos bem. Ele pega o rebote e crava. Eu tô responsável por marcar ele. Tem que perseguir o número 57. E ele já começou pontuando bem no jogo. Eu tô sozinho pra 3, não vale a pena chutar ainda. Vamos carregar no post. No fade away. Cash. Ele saindo aqui, ó. Tô nele, ele girou, vem pra cima, contestado, o rebote é meu. Toma ball. É o Bell, na verdade, se fosse o ball, tava bem demais o time, viu, de armador. Adams força a jogada, não cai. Não veio. Ah, cara, ele saiu com um pouquinho de espaço. Knox, agora ele vem por dentro, na outra ele foi de baseline, girou bem, contestado. Mandei no Adams, força a jogada Adams. Já era. Deu ruim, tô voltando. Tô acompanhando ele. Bandeja, no easy bucket. Aí, o sprint que tava feito. Vou ter que sair no fade, né? Tô pressionado, mas tive que sair no fade. 30% de contest. Onde ele tá? Girando, ele vem no drive. Pra cima, falta! A minha segunda, velho. E eu tive que ir pro banco. Fiz minha segunda falta no primeiro quarto. Tô no post. Cara, ela tá sozinho. Girei nele, mas demorei, acho que, pra fazer esse passe. Vou chegar no screen. Se precisar, tem eu sozinho. Cat and shoot pra 3. Money! Nada. Conteste. Vamos, mais um rebote. Vamos, Kelly. Espera eu chegar. Cat and shoot pra 3. Money! Ó, ele vai usar de novo esse double screen aqui, ó. Mas eu tô ligado. Se eu pegar esse rebote, quase, pensei que ia pegar agora o takeover duplo, ainda não. Deixa no armador. Só não posso fazer falta nem cometer turnover. Voltou. Se eu acertar esse fairway, já era. Fire! Mais uma defesa, time. Mais uma defesa. Tô de take. O cara saiu, cheguei. Conteste. Vamos, velho. Dá lá na frente. E aí já era, ó. Só girar. Bucket. Nada. Eles estão sem opção. Vão ter que chutar contestado. Nada pro Barry. Vambora, time. Vem o screen. Passe por dentro. Dime. Owen Sheldon. Minha primeira assistência na noite. Knox voltou para a quadra, falta um minuto para o final da primeira parte. O placar está empatado. Olha ele. Nossa, é muito rápido. E eu vou como? Ali, ó, sozinho, para 3, Magui. Não faz isso comigo, Magui. Vamos na força, sair num fade. Mais 2 pontos. Knox. Soltou o arremesso no cat and shoot, cai também do outro lado, são 3 segundos. Vamos pedir um timeout, time. Vamos armar uma jogadinha rápida ali no ataque. Vamos, Rogério Ceni, ajuda nós. Cara, não foi como eu pensei. E o arremesso de longe. Pensei que a gente ia começar na outra metade da quadra já.
Parte final. Últimos 10 minutos. 27 a 25. Ele tá de take. Falta, minha terceira. Eu tenho que conseguir aquele double takeover de novo. Fiquei sozinho. Cat and shoot. Ring light. Tem que ser rápido, velho. Fiquei sozinho, é gatilho. 29-27. Não posso perder esse jogo. Ele passa. Ele chegou. Nada. Vamos, time. Vai embora, vai embora, vai embora. Já tem screen. Kelly, 4-3. Money. Estamos na frente por um ponto, hein? O Celei na frente por um ponto. O cara saiu sozinho pra 3. Onde ele tá, velho? Olha onde ele tá. Block! De novo! Não! Isso, o cara tá apontando horrores, velho. Get and shoot pra 3. You see me! Nossa, eu não vou dar o baseline pra ele, não. Mano, olha. Olha isso aqui, cara. Cara, será que dá pra arrastar num fadezinho aqui? Sozinho, sozinho, Kelly. Vamos, time. Estamos na frente por um ponto. A torcida canta, a torcida empurra. Clima universitário, né? Vai segurar, cara? Tem 10 segundos de posse ainda. Evans. Não caiu e é nosso. Ele caiu no fake. Vamos fingir que eu vou, mas eu não vou. Eu vou girar o passe. Magui. Aí deu ruim pra gente já, né? Mas eu tô no rebote. Que isso? Caiu, velho. Vamos. Tem screen aqui. Eu tô no Knox, lá embaixo do garrafão. Sai pra receber, o passe agora chega nele. Cara, olha isso. Tô no 26. Cheguei. Esse rebote não podia ser dele, cara. Cara, agora eu vou arrastar ele. Tô de takeover. Green light. Na cara dele, velho. Meu duelo é com ele, eu tenho que brigar com ele ali no garrafão. Às vezes a gente perde, às vezes a gente pode ganhar também. Deixa ele vir. Nada. Chora. Toma, Carter. Tô chegando. Tem screen. Aí tu passou em mim já, ó. Isso. Toma, Carter. Não, Carter. Fechei o meio. Cadê ele? Voltei, tô no Knox. Livingston, Rogers. Ele tá pedindo, deixa chegar. Eu tô de take de defesa. Falta de ataque. Não, foi do Patterson. Movimentação, 6 segundos, 5. Nada. Léo, vou confiar em você, hein, cara. Mas olha essa diferença no placar. Confiei no Adams. Não, Adams. 3 minutos. Torcendo pro treinador não me tirar do jogo. Já tem double-double. 21 pontos e 10 rebotes. Contestado. Mais um rebote. Kelly, calma, Kelly. Vamos arrastar. No fade. Não caiu. Vale a vaga, né? Na próxima fase do torneio. Knox. Infiltra. Arregou, né? Passe agora nele. Contestado. Não cai. Kelly. Calma que eu tô chegando, time. Um passe. MP, right side. Pavin. Vem de novo. Vou puxar a dobra deles. Cara, se não vier a dobra, tome. Green light. 43 a 40. Knox. Passou. Cheguei por trás. O contest pegou ainda. Ainda deu pra contestar. Pode vir. Eu vou de novo ali, ó. Não, era no Kelly.
Ali, ó. Chuta, Kelly. Cat and shoot pra três. No good. Knox. Knox. Cara, totalmente contestado. O Knox tá lunático. E eu vou dentro. Mentira, vou não. Vou sair pra três. Contestado. Contestado. Aí eu tô querendo deixar o jogo com mais emoção. Minuto final. Minuto final. Cadê o Knox? Tá chutando, contestado e caindo. 43 a 42. É agora, hein? 50 segundos pro final do jogo. A gente tem que usar bem essa posse e pontuar. Vê se eu consigo achar o Kelly sozinho de novo. Não, agora quem ficou sozinho foi o Bell, não é o Carter. Eu vou pro lado do Kelly, eu quero que ele fique sozinho ali, velho. Eu quero uma dobra aqui, ó. E vê a falta. E vê a falta do Knox. Ganhamos mais 14 segundos de posse. Vamos usar esse tempo, vamos usar esse tempo. Ah, eles não vão deixar mais, vão ficar forçando falta agora. Falta do Knox, é a quarta dele. Cara, vem em mim de novo que vai ser a quinta dele. Vem de mim. Deixa ele fazer a quinta. Tá fora do jogo, Knox. Teve que fazer a quinta falta. Green light. 44 a 42. O reserva já entrou. Expulsamos Knox do jogo, velho. Ficamos mais tranquilo, hein? 30 segundos. Butler, 26 segundos, 25. Eles precisam de uma cesta de 3. Evans, ele vem pra infiltração, cara. Foi fora agora, Butler. A marcação tá excelente, time. Marcação tá certinha. 10 segundos, a pressão pra eles. Vai ter que chutar contestado o Nixon. Não cai, rebote é nosso. Pode vir fazer a falta. GG. Inscreva-se você também no canal MVP Zone BR. Pra fechar, chegando a 27 pontos agora. Ziquei, não ziquei. 27 pontos, 14 rebotes, 3 assistências. Que partida. Pra vencer, Texas Tech 47 a 42. Estamos oficialmente no next round, na próxima fase do torneio no College Basketball, representando o CLA.